Guimarães. Mateuzinho levantou, olha o perigo! Gol! Mateuzinho empata a partida, o Audax aqui em São Paulo. Bastos levantou. Mateuzinho. E agora? Vamos ver agora. Olha a chegada do Léo aqui, Léo Arthur, bate, vai lá o goleiro Jailson! Gol! Mateuzinho na frente agora, meteu a bola aqui para o outro Mateus, que é o Vargas! Ainda Gerson a trabalhar. E boa possibilidade aqui para uma equipa do Estoril a partir dos pés de Mateuzinho. Vai descendo aqui pela esquerda, toca a bola à frente, pode fazer o giro, livre de marcação, de perna esquerda! Gol! Mateus, camisa número 10! Vai passando o Ítalo, Longini leva a bola, dominada, vem o camisa 8 do Audax, tocou na frente para o Mateus, repetiu! Bom giro do Geraldo, foi pro chão no lance com o Camacho. Manda jogar ali o Marcelo Aparecido de Souza. Mateus, que bolão do Mateus, hein, pro Rafael Longini. É boa a bola, o Ítalo vai lá de centroavante. O Longini carrega, bate pro gol!